Cláudio, ouve o que o Nelson está-te a dizer. Deixa-me ouvir o que ele está-te a dizer. Thank you.
vocês vão ver o toque, vocês todos no ringue, está bem? Hã? Vai estar aí a bater no ringue. Está bem? No ringue? Não, João. Estás a filmar, deixa estar sossegado, senão afastas do ringue, está bem? Ok? Se é para não, se não vem para aqui toda a gente bater, está bem?